Salve família, sem ofício, mais um videozão top pra vocês diretamente aqui do Porto de Manaus, Amazonas. E é isso aí galerinha, pra você que tá chegando agora no canal, se inscreva no canal, ative o sininho pra receber todas as nossas notificações, compartilhe, comente nossos vídeos e ajude o nosso pequenino canal a crescer. E é isso família, vem comigo a bordo. Estamos aqui na parte de baixo do tapete. E é isso, galerinha. Acompanhe os vídeos. Eu vou mostrar para vocês toda a parte de baixo aqui da orla, aqui embaixo. Onde atracam os barcos, os navios. E é isso galerinha, hoje essa sequência de vídeos aí são mais vídeos do que eu falando. E é isso família, eu vou ficando por aqui. Mais um videozão top pra vocês diretamente aqui do Porto de Manaus, Amazonas. E é isso galerinha. Um forte abraço e um beijo no coração de cada um de vocês. Fui!